Fala, meu amigo, beleza? Já vou falar logo de cara, que é para você ficar no vídeo até o final. Entrada de 1 milhão, mais 15 anos para você pagar, ou seja, 180 parcelas, com uma taxa de 3% ao ano. Então fica no vídeo até o final, que eu vou falar mais dessa fazenda para você ver, tá bom? Bom. Se você já for inscrito no canal, muito obrigado, Deus te abençoe, tamo junto, um beijo. Se você não for, é importante que você se inscreva, deixa um joinha lá, gostei. Ou se não gostei, fala já, se não gostei também não tem problema, tá? Vou te apresentar aqui um pouco do nosso trabalho, para que você entenda e que eu possa também levar um pouco de conhecimento para as pessoas aí pelo Brasil afora, todo mundo que me assiste. E se você vê oportunidade de negócio nisso que eu estou te apresentando aqui, você vai entrar em contato comigo e a gente vai tem uma segunda conversa mais alinhada, tá bom? Bom, o Júnior, lá de Itaituba, no Pará, entrou em contato com a gente e pediu para a gente vender a fazenda dele. E é isso que nós vamos fazer, tá? Eu tenho o um mapa dela aqui, igual você está vendo. Não fui lá pessoalmente, estou trabalhando com as informações que o Júnior me passou e com as informações que eu levantei, que já vou te mostrar aqui também, tá? Então a fazenda fica na região, lá em Itaituba, no Pará, que é aquela região onde tem o Porto de Miritituba, onde boa parte da soja do Mato Grosso escoa por lá, tá? Assim como você pode ver aqui na tela do meu computador. Esse aqui é o rio Tapajós. E aqui na frente, ele encontra o rio. O rio Amazonas, né? É o Tapajós. E encontra o rio. O rio Amazonas. Acho que é isso. Se eu me perder aqui nas informações, você me perdoe, porque eu não conheço muito bem a região, tá? Eu estou olhando com o um mapa de satélite. Bom, vamos lá. A fazenda, ela fica mais ou menos uns 60 quilômetros da cidade, tá? Então, saindo aqui de Itaituba, a gente pega sentido a uma vila chamada Vila Campo Verde, tá? Depois a gente entra na 163. Essa Vila Campo Verde, ela vai para Rurópolis, tá? Vamos ver quantos quilômetros dá até Rurópolis em linha reta, só para a gente ter uma noção. Da linha verde, Vila Verde, né? Até Rurópolis, 100 quilômetros, tá? Pela. Como que é o nome dessa BR aqui? Ah, pela 163. Não, não é o 163, não. É o 163, isso mesmo, tá? Aí a gente pega, chega na Vila Campo Verde e a gente entra sentido a Novo Paraná, região de Novo Progresso, Moraes de Almeida. Novo Progresso, aqui pelo 63. Aqui a gente vem pelo Mato Grosso. Deixa eu mostrar aqui para você, ó. Aqui já é a divisa do estado, ó. Aqui é Guarantã do Norte, que é a última cidade do Mato Grosso. E se atravessa Guarantã, já passei aqui já. E aí você vem aqui, Castelo dos Sonhos, né? Novo Progresso. Inclusive essas duas fazendas aqui são fazendas que eu já demarquei. Um tempo atrás nós começamos a negociar, mas depois os donos acabou desistindo. Isso que você está vendo aqui no meu computador, essa é a flora nacional do Jamanchi. Isso que você está vendo aqui, tudo isso aqui é fazenda, que antigamente era fazenda normal e o governo do PT declarou reserva. Faz o L. Mas vamos lá. Bom, a fazenda fica fora da BR-163. Deixa eu medir aqui para você ver. Fora da 163, mais ou menos 25 quilômetros. Fora da 163, tá? Talvez você não conheça muito do nosso trabalho, mas a gente dá um serviço de assessoria aos nossos amigos, clientes e investidores. A gente levanta se tem área indígena, se tem reservas, se tem algum parque nacional perto, se tem algum tipo de entrelaço que venha trazer algum tipo de risco para os nossos clientes. Vou falar por mim. Meu pai, quando veio do Paraná para cá, do Mato Grosso, meu pai perdeu tudo por conta de negócio mal feito, por conta de picareta, por conta de gente maldosa. Então, essa lição que eu trago para mim é uma lição que eu não quero para ninguém, tá? Vamos lá. Eu levantei aqui, próximo da fazenda tem esse parque, Parque Nacional do Trairão, mas não pega a fazenda, isso é importante. Importante da veracidade das informações, e quanto mais preciso for, melhor é, tá? Essa aqui é a fazenda, são 1.000 hectares com 500 abertos entre pasto e juquira, tá? A fazenda não tem benfeitoria. Não tem casa, tem, perdão. Não tem, tem casa, não tem curral, não tem cerca. O dono da fazenda é o Júnior e ele tá fazendo a fazenda agora. Então, assim, esse preço que eu vou te passar, preço de agora 16 do 12,
Talvez daqui a 3 meses, 4 meses, o ano que vem, talvez não vai estar mais esse valor, porque ele vai fazer mais benfeitoria na fazenda, desde cerca, desde curral, desde limpeza, desde arrumar a fazenda. Então, vamos supor, daqui 1 ano, 2 anos, não sei quanto tempo a gente vai vender a fazenda, ela já não vai estar mais nesse cenário. É importante que você saiba disso, tá? Para depois você me ligar, ah, mas eu vi o vídeo lá, tava nesse valor. Mas a fazenda tá. O nome já diz, né? Fazendo. Bom, não tem muito o que falar mais do que isso que você está vendo, porque não tem muita coisa para mostrar. Eu vou te mostrar umas fotos para você ver como que é o tipo de solo, como que é o relevo, né? Então você que está buscando às vezes uma região nova, é isso aqui. E vou falar também sobre as condições de pagamento. Calma que nós já fala, não esqueci disso aí não. 15 anos para você pagar. Bom, aqui as fotos da fazenda. Você pode ver que tem um capim aqui. Esse é o capim eubraquiária, tá? É uma fazenda de forma nova, como você pode ver. Aqui as fotos, tá? Tipo de solo. Solo argiloso, pelo que eu tô vendo aqui. Ó, mais um pouco do capim. Como você pode ver, é uma região nova. Tá começando agora, as formas novas, né? O interessante dessas formas novas é que, assim, são áreas que estão muito bem preparadas de solo. É terra que aguenta gado muito tempo sem precisar de correção. Essa é uma parte muito interessante para as áreas de forma nova. Aqui mais um pouco do solo, igual vocês podem ver, tá? Aqui um pouco mais do relevo, mais um pouco do capim. Aqui já tá bem bonito aqui o capinzão aqui. Ó o tipo de solo, terra amarela, terra boa, igual a região do Guariba ali onde é que eu moro, morava, né? Muito bonito, nossa. Cadê? Essa aqui é a casa, tá? Essa casa que tem 1 ano que foi feita. Eu quero ver as águas. Não tô achando as águas. Eu acho que eu não baixei a foto das águas. Mas tem água. A fazenda é rica em águas, tá? Bom, tá aqui um pouco das águas da fazenda. É, a fazenda é rica em recurso hídrico, então você não vai ter problema, né, de água na fazenda. Vou mostrar mais um pouco. Aqui também tem umas águas. Tem até uns cachorrinhos tomando banho ali. Bom, e agora eu vou falar sobre a proposta de negócio para essa fazenda. Bom, não sei se você sabe, mas a gente já está operando com as nossas cartas de crédito para aquisição de fazenda, tá? Então, se você for comprar alguma fazenda e você quiser utilizar as cartas de crédito, ou você não tem todo o dinheiro para comprar uma fazenda, você quiser fazer uma complementação, na verdade, assim, como o nosso crédito ele é muito personalizado, eu realmente preciso que você me ligue, você fale para mim qual que é a sua necessidade. Baseado nisso, eu vou detalhar a melhor estratégia para você comprar a sua fazenda, beleza? Então é importante um atendimento muito pessoal mesmo, tá? Assim por altos é muito difícil de explicar. Mas vamos lá. É, essa fazenda, por mais que ela não tenha toda a documentação adequada, o dono da fazenda, que é o Júnior, aceita receber em cartas de crédito. Então você vai fazer carta de crédito comigo e o Júnior, que é o dono da fazenda, vai receber em cartas de crédito. Não importa se vai contemplar hoje ou vai contemplar amanhã. A fazenda, nós vamos entregar a fazenda para você e aí você vai continuar trabalhando. Já pode chegar trabalhando, tá? Não precisa de contemplação, tá? A única coisa, observação que a gente faz é com relação à entrada. A gente precisa de 1 milhão de entrada e o restante você vai financiar aí em até 15 anos para você pagar. As parcelas são mensais, vai dar parcela de aproximadamente R$ 35 mil por mês. No entanto, a gente consegue fazer o adiantamento de parcela. Então, se chegar em mim e falar, Jax, eu gostaria que você fizesse o planejamento para mim anual. É possível? É possível. Então, eu vou adiantar 12 parcelas, vai pagar as 12 parcelas, vai dar aproximadamente uns 400 mil por ano, né? E você vai tocar a fazenda. Eu acho que é uma proposta dessa no mercado, melhor que essa não tem. De verdade mesmo. E sem falar na responsabilidade da gente, né? Que você está fazendo um negócio com alguém que sabe fazer negócio, alguém que entenda dos negócios, tá? E não vai colocar você em furada. E eu não pego dinheiro adiantado. Isso é um diferencial do nosso trabalho, tá? Com relação à documentação da fazenda em si, como eu falei para você, é uma região nova, tá começando a regularização fundiária agora. Tá? Não é igual às vezes no Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, que já está tudo redondo, mas nesses lugares também não tem oportunidade mais. Então tem tudo isso que você tem que entender também, tá?
por ser uma região nova, tem as dificuldades e também as oportunidades de uma região nova. Por exemplo, aqui no Mato Grosso, às vezes você chega aqui e vê uma fazenda de soja, coisa mais linda. Aí você fala, cara, que fazendão, né? Só que você não sabe o preço que esse cara pagou há 10, 15 anos atrás para ele vir aqui, para ele ter o que ele tem hoje. Então, da mesma forma, é essa fazenda. Então, hoje, às vezes, você vai chegar lá, você vai ter muito trabalho, mas é natural. Se você não quiser trabalhar, você não tivesse nem nascido, né? É assim que funciona. Mas tá aí a oportunidade de negócio. Se você tiver mais dúvidas, já que eu tô com dúvidas aqui, dúvidas acolá, pode me ligar que eu vou ter o maior prazer de te atender. Já passar mais informações ainda, que eu já estava até me esquecendo, a fazenda, como é forma nova, ela foi multada. No entanto, o Júnior já está recorrendo a essa multa para resolver todos esses impasses, esses embaraços ambientais, tá bom? Numa possível negociação, o dono da fazenda vai ficar responsável per... Numa possível negociação, o dono da fazenda vai ficar responsável por esses embaraços aí ambientais, beleza? No mais, muito obrigado, Deus te abençoe. E se essa fazenda te servir, entre em contato comigo, será um prazer fazer negócio com você, tá bom?